Olá, estamos começando a nossa live de hoje. Agradeço a todos vocês que me acompanham pelo blog do Vila Marco Antônio Vila. E sempre faço aquele convite, você que gosta do meu canal, indique a uma amiga, um amigo, é fácil, blog do Vila Marco Antônio Vila. Fala para ativar aquele sininho que é das notificações que avisa as novas postagens. Coloca lá aqui, claro, no que vocês gostarem e utilizar para os comentários, escrever, debater, que vocês fazem isso muito bem. Lembro que na plataforma www.cursodovila.com.br temos lá o segundo curso oferecido, que é o História Política das Constituições Brasileiras, das sete Constituições, do ponto de vista da história política. Lá vocês encontrarão todas as informações. E lembro também que hoje postamos, e já tem um número de visualizações muito grande, a entrevista do ex-ministro da Saúde, Luiz Henrique Mandetta. Muito boa, muito boa. Vocês vão gostar, discutindo saúde pública, toda a questão do SUS, a questão do coronavírus, como é que o governo agiu, as questões atuais. Vale a pena assistir. Tenho certeza que vocês vão gostar. E tem um episódio engraçado até, que é no minuto 16 e 57 segundos, né? Que é uma questão que envolve o ministro, então o ministro voltando em Davos, e aí quando assisti um vídeo meu, é interessante a história, vale a pena vocês acessarem e ver o conjunto de entrevistas, muito boa, excelente, quer dizer que é aquilo que a gente sempre fala, qualificando as reflexões sobre o Brasil. Bem, aí nós temos de olhar o que está acontecendo no país, né? Ver o presidente, afinal o sujeito é presidente da República Federativa do Brasil. E a agenda dele, dá uma olhada na agenda dele de hoje, não é nenhuma implicância, mas é brincadeira, tem três compromissos. Uma com o presidente do Palmeiras, que nós vimos que foram com outros presidentes de clube, representantes, né? Aí ele teve, foi almoçar, tem um encontro com o Rogério Marinho. E depois aí de meia hora, das 14 às 14h30, e depois das 16 às 17, uma cerimônia de prorrogação do auxílio emergencial. Então, se vocês olharem de manhã essa reunião com os clubes de futebol, que é o grande assunto hoje do Brasil, né? Não é o coronavírus, não é a crise econômica, é o futebol. Não entenderam? Do psicopata, que só pode ser um psicopata, né? Para ele, olha, ele reservou ao futebol das 11h10 às 13h10, 2 horas da agenda oficial, 2 horas a discutir o futebol, né? Falar do coronavírus, falar da maior crise econômica da história, de todas as questões graves do país, ele não está nem interessado. Veja a que ponto psiquiátrico é gravíssimo o seu quadro, mas esse homem é o presidente da República. Aí depois ele tem meia hora conversa com o Rogério Marinho e mais 1 hora. Então você tem 2 dedicadas ao futebol, mais 1 hora aqui, 3, mais meia hora, 3 horas e meia de trabalho. 3 horas e meia de trabalho, dos quais 2 horas, portanto mais a metade, é dedicada ao futebol. Bem, é duro o Brasil, né? Aí as principais notícias do dia. Bem, lembrar, tem o episódio, claro, do cachorro, tem de lembrar, né? Temos de rir um pouco, né? O Augusto, que não é Augusto, é Zeus. É o Zeus, chamava. Você acha que um cachorro daquele tipo, daquela raça, né, não estaria perdido? Qualquer pessoa que tem um mínimo, que tem 3, 4 neurônios e se comunicam entre si, sabe que estava perdido. Né? Então eles deram o nome de Augusto, ninguém sabe, é homenagem a quem, tem muitas piadas circulando por aí, né? Já recebi um monte, ri e tal, o pessoal é muito bem-humorado, mas a questão que se coloca, inclusive dizem que o cachorro estava preocupado porque queriam levar lá para o canil de Atibaia, do Assef, aí o cachorro ficou desesperado. Então nem o cachorro é verdadeiro, é um governo do que tudo é falso. Tudo nesse governo é falso. O presidente é falso porque é chefe de Morcrim, não é presidente da República Federativa do Brasil. O cachorro não é Augusto, é Zeus, não é deles, é de uma outra família. O cachorro fugiu. O ministro da Educação, que não é ministro porque oficialmente não tinha tomado posse, né? É uma coisa grotesca. Nós comentamos até no Jornal da Cultura de ontem. A questão do senhor Decotelli, né? Vimos que o mestrado não era mestrado, né? A questão do plágio do relatório da CVM, de mais 4 textos. Portanto, o mestrado é uma farsa. Eu tenho certeza que a Fundação Getúlio Vargas, criando uma comissão, vai enfrentar essa questão e vai anular a defesa. Evidentemente que isso pega muito mal para a instituição e até para o professor orientador, creio que acabou sendo iludido, né, pelo orientando, né? O doutorado não é doutorado, nós já falamos sobre isso, a questão do Rosário, que ele foi reprovado na qualificação.
Não, lá no final da defesa. Tinha feito os créditos, que é a questão óbvia, você faz os créditos para dar subsídio à sua reflexão sobre o seu objeto de estudo, né? E ele foi reprovado de forma unânime na qualificação. Portanto, era falso o doutorado e era falso o pós-doutorado, porque nós tínhamos cantado a bola aqui. Não era possível ele ter feito o pós-doc se não tinha o doutorado. E agora, cabe perguntar que documentos ele apresentou na Alemanha, né? Para se inscrever no pós-doutorado, que ele falou que era de 3 anos, 2015, 16 e 17, no fim era de 3 meses que ele tinha ficado lá no início, no primeiro trimestre de 2016. E sobre ele foi levantar uma série de aulas que ele não deu, de informação. E aí surgiu um monte de coisa. Até a tia Sueli, da escola infantil Céu Azul, disse que ele não estudou lá, ao contrário do que ele disse. Então, virou piada, né? É um negócio assim, enquanto isso, nós estamos sem titular de educação desde 1º de janeiro do ano passado, porque ninguém imagina que o Weintraub foi ministro e nem que o colombiano foi ministro, né? Então, é uma situação terrível. Terrível. Nós estamos sem ministro da Saúde na pior pandemia da história brasileira. Ele demitiu 2 ministros, pôs um interino e militarizou. Vejam a entrevista, insisto, do Mandetta. Militarizou todo o Ministério da Saúde e ignorou o assunto e não fala mais do coronavírus, porque ele acha que resolveu o problema e não para de aumentar. Veja a situação de Goiânia, do Distrito Federal, de outras regiões do interior do Brasil. A situação é cada vez mais grave, mas ele não está nem aí. Ele simplesmente despreza. E agora diz que é um novo o Bolsonaro, porque ele não fala, né? E ele evita o confronto com as instituições. Então, que agora ele é diferente. Aguarde o Carlúcio, aguarde o Carlúcio. Só tem jeito se for internado. Aguarde o Carlúcio e aguarde o verdadeiro Bolsonaro, que vai se manifestar daqui a alguns dias, né? E um país como o nosso, vivendo a maior crise da história do Brasil republicano, não pode ficar aguardando um presidente brincando, né? Fugindo das suas responsabilidades, como eu mostrei aqui na agenda. Por quê? Qual é a preocupação central dele? Não é o coronavírus, é verdade, não é a crise econômica, não só a questão do MEC, do Ministério da Saúde, nada disso. É Queiroz. Questão dele é Queiroz, o resto tudo secundário. E as coisas são muito graves, porque, citando a Folha de São Paulo, descobertas de caso Queiroz levantam suspeitas sobre relação de Wassef com miliciano. Linha Fina, acusado de integrar uma milícia, o ex-capitão Adriano, aquele amigo do Flávio Bolsonaro, amigo do Jair Bolsonaro, que foi condecorado pelo Flávio com a medalha Tiradentes, a comenda mais importante da Alerj, lá no Rio de Janeiro. Né? Eles são muito amigos, inclusive foi visitá-lo na prisão, e o Queiroz era o elo de ligação, e eles seriam sócios, de acordo com o Ministério Público do Rio de Janeiro, em negócios evidentemente ilícitos. Né? Acusado de integrar uma milícia, o ex-capitão tinha como advogado Paulo Emílio Catapreta, que agora defende Queiroz. Essa relação aqui, lembra, esse catapreta, aquele da foto, naquela mesinha, né, que ele está de um lado, está a mãe do Adriano, ainda ele estava vivo, o capitão Adriano, a mãe do Adriano, e a Márcia, que está fugitiva até hoje. Onde está a Márcia? Você acha que a preocupação do Bolsonaro é o MEC? É o Ministério da Saúde? É o coronavírus? É a grave crise econômica? Não, é a Márcia. Agora, como é, eu perguntaria a você, como é que é possível. Ela, uma senhora que está quase mais de 10 dias foragida e ninguém acha. É porque ela se associou, e a foto mostrava, né, com o escritório do crime. Essa associação era de décadas, vale lembrar, porque a mãe do Adriano, que está na foto, e a esposa do Adriano foram funcionárias fantasmas do gabinete do Flávio durante muitos, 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 muitos anos. Então, ela está sendo, claro, protegida pelo escritório do crime, que é gente muito boa, muito boa. Inclusive, teve uma operação no Rio de Janeiro hoje, vale destacar, né? Que prendeu acusados aí de chefiar o escritório do crime. Gente muito boa, tudo gente fina, educada, gente que lê Dante, né? Lê Dante, que conhece Homero, de cor, fala dos Lusíadas, gente muito educada, como o Bolsonaro, com esses. Ele se dá muito bem. Inclusive, tem uma foto do sujeito que seria o líder aqui, que deve ser parecido àqueles que iam no churrasco do Bolsonaro. E essa turma cobrava, como nós falamos aqui, eu estou citando o Globo, quanto custa uma morte por encomenda? Até 1,5 milhão, né? Por cada assassinato que praticava esses grupos de matadores. Está aqui, que são do escritório do crime, vinculado a Queiroz, gabinete de Flávio, Jair Bolsonaro. Forma o quê? Um morcrim. É com isso que ele está preocupado, não é com os mais de 60 mil óbitos. Para isso, para ele, não tem a mínima importância. Isso para ele, como eu estava dizendo, não tem a mínima importância. A preocupação é outra, né?
Diz o MP, MP é a abreviação, né, abreviatura do Ministério Público, né, do Rio de Janeiro. Eu estou citando o Estadão. Essa notícia é desse mês, um pouquinho antes do dia 20. Capitão Adriano integrava núcleo de grupo de Flávio, diz Ministério Público. Linha fina. Ministério Público reúne indício de que o ex-PM Adriano Nobre, aquele que foi assassinado na Bahia, precisa saber onde estão os celulares, onde está a esposa do Adriano, né, a mãe do Adriano, tudo isso. Chefe da milícia no Rio, era executivo de organização criminosa e participou de plano para esconder a família de Queiroz. O que eu tinha dito aqui. Então, o MP, o Ministério Público, disse que você tem um grupo, que ele era uma espécie de executivo desse grupo do Flávio. Quem é Flávio? Flávio Bolsonaro, ele é filho de quem? De Jair. Existe Flávio? Existe Carlos? Existe Eduardo? Não, são marcas fantasias de Jair Bolsonaro. Então, nós estamos vivendo essa situação tenebrosa, né? É terrível. As notícias hoje, inclusive, eu estava justamente lendo no Estadão, tem uma excelente entrevista com o Edmar Baixo, um grande economista, como é de conhecimento de todos, né? Em que ele justamente diz: vamos ter uma alteração estrutural da economia no pós-Covid, diz ele, aí linha fina. Integrando a equipe que criou o Plano Real, diz que a recuperação no Brasil será lenta, mas abrirá espaço para a questão da distribuição de renda no país, aumento dos gastos públicos. Bem, que vai ser lenta, nós discutimos aqui, há semanas que nós estamos falando nisso, né? Que a situação é gravíssima, não vai ser uma recuperação em V. Nós falamos, não tinha nada a ver, né? Essa de U provavelmente também não será, está muito mais para um L, né? E nós comentamos isso, analisamos que a recuperação vai ser muito difícil, né? Aí colocamos e quando setembro chegar, né? Quando setembro chegar, podemos estar em torno de 25 milhões de desempregados. Se soma com aqueles que não têm vínculo formal de trabalho, né? E aqueles que querem adentrar o mercado de trabalho jovens e não conseguem, imagina os milhões que vão estar pressionando para sobreviver. Esse auxílio emergencial que eles estão estendendo sem nenhum projeto. É de forma oportunista, sem falar, olha, nós temos esses objetivos a atingir, não tem nenhum projeto para o momento fulcral que nós estamos vivendo da crise, e muito menos para o Brasil pós-pandemia. E nós temos insistido aqui, e há semanas, não é de agora, que o Brasil pós-pandemia vai ser muito pior do que o Brasil pré-pandemia, né? Em termos de distribuição de renda, queda de salário, desemprego, vai diminuir a massa salarial, quebradeira, de empresas, né? Vai piorar ainda mais a distribuição de renda no Brasil, que já é terrível, os nossos índices no campo da educação, da saúde, o índice de desenvolvimento humano. É essa a tendência. E quanto mais tempo nós demorarmos para enfrentar a questão política, porque a crise econômica ela vai ser resolvida no campo da política, não no campo da economia. E como é que se resolve no campo da política? Enfrentando politicamente, constitucionalmente e legalmente o chefe do Executivo Federal, que não, lá não pode estar, porque ele é vinculado a essa turma, que cobra 1,5 milhão, até 1,5 milhão para homicídios, né? Tá aqui, né? Isso que nós ficamos vendo aqui, essa turma aqui, gente, quanto custa uma morte por encomenda? Até 1,5 milhão. E aparece a foto, tudo gente que deve, que eles conhecem, que eles se relacionam naquele submundo, né? Com aquela caterva, que ele ficou durante 3 décadas representando. Porque é bom lembrar que é fazer uma relação, cruzar os dados dos votos da família Bolsonaro no Rio de Janeiro com as áreas controladas por milícias, porque havia uma associação tanto eleitoral, a cada 2 anos tem eleições e a família participa tanto das eleições para vereador como as eleições gerais para deputado estadual quando o Flávio estava lá, ou para deputado federal quando o Jair estava lá e depois senador com o Flávio. Você cruza os votos, vai ser onde que se concentra os votos nas áreas que as milícias controlam, né? Que é uma espécie de coronelismo em chá de voto partidário. Dois, aquele clássico do Vitor Nunes Leal, né, que foi chefe da Casa Civil do Juscelino Kubitschek, ministro do Supremo Tribunal Federal, cassado no início de 1969 pelo adicional número 5, tem esse clássico do final dos anos 40. Então, nós poderíamos fazer uma nova versão do coronelismo em chá de voto do século 21 na cidade do Rio de Janeiro, né? E como é que você tem esse controle das milícias, do processo eleitoral também, além de todas as ações criminosas, né, de invasões, ocupando terras, construindo edifícios clandestinos,
clandestinos, como o caso de Muzema, né, Rio das Pedras, vendendo proteção, cobrando por assassinatos, o comércio de gás, vendendo segurança, gatunete, etc., do qual a família Bolsonaro, de acordo com o Ministério Público do Rio de Janeiro, teria uma sociedade. Não vamos voltar essa notícia do jornal O Estado de São Paulo, do dia 20, matéria de Marcelo Godoy e Ricardo Brandt. Capitão Adriano integrava núcleo de grupo de Flávio, diz MP. Ministério Público reúne indício do que o ex-PM Adriano Nóbrega, chefe de milícia no Rio, era executivo de organização criminosa e participou de plano para esconder família Queiroz. E que participou está comprovado. Tem a foto, né? Isso, aquela reunião ocorreu nos dias 12 e 13 de dezembro. Recorde-se que enquanto o Cata Preta estava ali reunido com a mãe do Adriano e a Márcia, hoje foragida, esposa de Queiroz, o Assef estava em Brasília, né, conversando com quem? O Assef estava conversando com o Bolsonaro. No dia 12 e no dia 13, esteve no Palácio às 8 horas da manhã, que eles estavam fazendo esse acerto. Agora, não é possível a gente assistir tudo isso, né, ver todos esses dados, muito superiores ao que ocorreu em 1992, com Fernando Collor, ou em 2016, com Dilma Rousseff. Nem se compara tudo isso que nós estamos assistindo, né? Isso aqui é um cenário de horror e o mundo inteiro está vendo. Daí nós temos essa fuga de capitais do Brasil, ninguém quer investir no Brasil, né? O Brasil hoje é um Estado párea, tudo que vem dizendo está sendo reforçado, as questões, o tratado, o acordo que não ia sair com a União Europeia, tudo que nós estamos repetindo há semanas, meses aqui, tudo ocorreu, tudo ocorreu. A questão que se coloca é por que não se dá o passo à frente? Qual é o passo à frente político? É iniciar uma ampla articulação que leve a um impeachment, que é o que o presidencialismo nos apresenta como saída. Se fosse o parlamentarismo, seria um voto de censura ao gabinete e cairia o gabinete, se formaria um novo gabinete. No presidencialismo, o instrumento é o impeachment. Se é um bom ou mau instrumento, os parlamentaristas, Paulo Brossard, no seu clássico sobre impeachment, diz que é um péssimo instrumento, porque a destruição já foi feita, e para retirar demora muito tempo. Essa é a opinião do Paulo Brossard, que historicamente sempre foi um parlamentarista que veio lá do antigo Partido Libertador do Rio Grande do Sul, lá com Raul Pila, e toda aquela concepção do parlamentarismo. Mas é o que está na nossa Constituição, que é uma Constituição presidencialista. Se nós devemos mudar para o semipresidencialismo, estilo português, como eu comentei ontem, inclusive, isso é uma questão que a gente tem de ver a posteriori. A questão que se coloca agora, para enfrentar esse dilema, só existe um, que é a questão do impeachment. Ou seja, a interrupção do mandato do presidente e seguir o que determina a Constituição. A questão é por que não se dá esse passo à frente? Porque ao mesmo tempo que você pode fazer isso na Câmara dos Deputados, porque de acordo com a Constituição é ela que autoriza, no crime de responsabilidade quem processa e julga é o Senado, e infração penal comum quem processa e julga é o Supremo Tribunal Federal. Mas tem também as investigações no, na polícia, no Supremo Tribunal Federal, que tem dado até o momento, pelo que nós vemos, né, resultados. Os resultados têm sido muito importantes. Isso fez com que eles dessem esse passo atrás. O Bolsonaro, junto com o Carlos, que é o criminoso, é o subchefe da Orcrim, junto com o gabinete do ódio, espalhando as fake news e toda essa injúria, calúnia, difamação, mentiras, toda essa loucura que eles fazem desde o processo eleitoral de 2018, com apoio de maus empresários, que são os trombadinhas do capital. Eu insisto, eles não representam o empresariado brasileiro. O Zé Carioca não representa. O Zé Carioca tem de pagar os 200 milhões que ele deve para a Receita Federal. Depois de ele pagar os 200 milhões, ele pode fazer qualquer coisa, dentro da lei, claro. Primeiro ele precisa pagar o que ele deve, né? A questão, portanto, que se coloca aí é que ele sabe que tem esses processos no Supremo, tem a questão que envolve os atos golpistas, tem a questão lá de fake news, tem a questão do Sérgio Moro, vamos lembrar, né? Que até agora tudo com o então ministro, quando saiu no dia 24 de abril, diz, tudo se comprovou. Absolutamente tudo daquela reunião do dia 22 de abril, a questão da Polícia Federal do Rio de Janeiro, a coação, ele queria ter a superintendência para coagir adversários, né, ter conhecimento de informações sigilosas e proteger os seus amigos criminosos, seus filhos, ele e seus amigos. E ele disse isso na reunião do dia 22 de abril. E tudo que nós sabemos sobre o Rio de Janeiro confirma o que disse o ministro que estava saindo naquele dia 24 de abril, que disse em entrevistas posteriores, e vocês podem, inclusive, acompanhar no nosso canal a entrevista que Sérgio Moro deu, excelente por sinal. A questão que se coloca é por que não avançar? Vamos a esse ponto. Há uma questão histórica no Brasil, hoje eu até estava conversando com uma pessoa longamente aí na hora do almoço, o papel das classes médias na história do Brasil.
As classes médias, eu estou usando no plural, porque são diferentes as frações das classes médias, elas são fundamentais no processo histórico brasileiro. O abolicionismo, no final dos anos 80 do século 19, teve uma participação decisiva de quem? Das classes médias. Se você for olhar, grande parte dos líderes abolicionistas são das classes médias ou de estratos inferiores, tal, mas fundamentalmente são das classes médias. O processo republicano, né, de 1889, a participação das classes médias é um elemento determinante. Passamos a República Velha, os movimentos de rebelião, de insatisfação, a presença das classes médias lá estava, inclusive nos anos 20, durante as rebeliões tenentistas, 5 de julho de 1922, 5 de julho de 1924, a Revolução de 30, de 3 de outubro, né? Percorremos os anos 30, todos aqueles movimentos, em quase todos eles a liderança, as ideias são produzidas pelas diferentes frações das classes médias. E passa o século 20 inteiro, as classes médias são um elemento determinante. Até chegar no final, já da década, o processo do impeachment, que acabou não se concluindo, de Fernando Collor, o papel das classes médias foi central. E no século 21, no nosso século, portanto, o papel das classes médias é central. 2015, 2016, as grandes manifestações de rua, as maiores da história até então, né? E que nós conhecemos, foi o movimento das classes médias. A questão que se coloca hoje é conquistar as classes médias para o processo de impeachment. Isso é central, porque as classes médias, eu estou sempre usando o plural, elas têm medo, medo, alguns medos. Um é do PT. A possível volta do PT, o que não ocorrerá. O PT em 2022, por exemplo, não tem a força eleitoral que teve nas eleições de 2002, 2006, 2010, 14 e 18. O processo de desgaste do PT, inclusive que não teve renovação de liderança, o Lula sempre cortou todas as lideranças, não vai ter a importância que tem. Inclusive nesse campo da esquerda, ou até, se preferirem, da centro-esquerda, há outros atores que disputa hoje com o PT, que tinha um papel quase que único, mais do que hegemônico, quase que único nessa área. Então a classe média tem esse medo do PT. E isso não vai ocorrer. Tem que chegar, demonstrar que isso não vai ocorrer. Por outro lado, a questão que se coloca para as classes médias aí é uma certa um certo cansaço. Quer dizer, o que que adiantou sair a Dilma? Se veio o Temer e depois veio o Bolsonaro. E alguns, grande parte, votaram no Bolsonaro com medo no PT. Então, há um certo cansaço. Ah, não adiantou nada. Alguns falam, não, adiantou, adiantou, porque o projeto criminoso do poder foi interrompido. É claro que se esperava que o Temer tivesse um papel republicano. E, infelizmente, não teve. E ele é um dos, não o único, evidente, responsável pelo desastre que foi o processo eleitoral de 2018. Então, conquistar a classe média no sentido econômico e ético. Quer dizer, quando você coloca o que o governo Bolsonaro faz, só esses últimos dias, essas palhaçadas no campo da educação, por exemplo, né? E não faltam exemplos com esse Decotelli. Ver toda a questão das últimas semanas e os últimos 3 meses, 4 meses em relação ao coronavírus, não falta exemplos, né? Mostrar o isolamento internacional, não falta exemplos. Então, a questão da ética, da moral, do respeito à coisa pública, pegar a reunião de 22 de abril e apresentar, falar, esse presidente que você quer? Por outro lado, há uma questão, e essa bate mesmo nas diferentes frações da classe média, que é a crise econômica. O número de micros, pequenos e médios empresários que estão perdendo as suas empresas é enorme, enorme. Aqueles que estão perdendo seus empregos também é enorme. Aqueles que estão vendo seus filhos se formar e como eles vão se colocar no mercado de trabalho e sabem que isso não ocorrerá, também é enorme. Então, essa questão econômica tem de ser mostrada. E apontar que o Paulo Guedes, que muitos tinham ilusão, não, eu não estou votando no Bolsonaro em 18, eu estou votando no Paulo Guedes. O Paulo Guedes era aquilo que eu sempre digo, disse, ou seja, um falastrão. Que era um falastrão. E tem demonstrado. Inclusive, o próprio Baixa, nessa entrevista que eu citei do Estadão, já mostrava que antes do coronavírus a economia estava indo muito mal. Não vem essa história que foi o coronavírus é que gerou tudo isso, não. Claro que ele tem um fator importante nesse processo. E tem também a inépcia do governo não saber como reagir economicamente, porque sabia-se que estava vindo da China, passou pelo Oriente Médio, chegou à Europa, atravessou o Atlântico, os Estados Unidos e depois chegou aqui, né? Dava tempo, se você tivesse um presidente, que tivesse uma agenda, ao menos uma agenda, porque a agenda de presidente não é essa, né? Que vai falar com o time de futebol durante 2 horas, meia hora com o ministro de Estado de Desenvolvimento Regional e mais 1 hora para uma cerimônia, que é inepta, uma cerimônia não produz nada, de prorrogação do auxílio emergencial. Isso aqui é brincadeira. Mas alguém que articulasse um projeto, né, reunisse as forças políticas, falaram, era uma questão de emergência nacional, e assim agisse.
Mas não tem. Então, as classes médias têm de entender que isso é pro... esse dado não é um dado da natureza, é da ação dos homens, da incompetência do presidente da República. E mostrar os crimes, essa questão da família criminosa, da família metralha, é evidente, né? Que se... o que o Ministério Público do Rio apresenta é algo aterrador. Eu fico imaginando um inquérito chamado República do Galeão, feito pela Aeronáutica em 1954, sobre o episódio da Rua Tuneleiro, da madrugada do dia 5 de agosto, o atentado contra Carlos Lacerda, que leva à morte do Major Rubem Vaz da Aeronáutica, e é chamado República do Galeão, aquele inquérito que vai levar a 24 de agosto o suicídio de Vargas e toda aquela tragédia. E que eu já comentei aqui de passagem, mas um dia comentaremos com mais vagar. O que nós estamos assistindo aqui é algo muito mais profundo, né? O Gregório Fortunato, frente a essa. Gregório Fortunato era o anjo negro, o chefe da guarda pessoal de Getúlio Vargas. O Gregório Fortunato aqui é um lorde inglês, é um lorde inglês comparado ao Adriano. Né? Ele recita Byron, né? Ele recita Byron, recita Shakespeare, comparado a essa turma amigo do Bolsonaro, né? Porque o Adriano era ligado a Bolsonaro. Então a classe média tem de saber disso. Você tem o presidente ligado a gente que cobrava até 1,5 milhão para matar. E isso tem de ganhar isso. E ganhar o apoio, finalmente, isso é essencial, que não caiu a ficha para o grande empresariado. O grande empresariado não é o Zé Carioca. O Zé Carioca deve 200 milhões para a Receita Federal. E aqueles trombadinhas do capital, que agora estão sendo investigados, são trombadinhas. Gente, sem importância, que não representa o grande empresariado nacional e sua história de luta, muitas vezes familiar, que vem do bisavô, do avô, do pai. E tem de mostrar que nós estamos indo para o buraco, porque sem mercado consumidor, você vai vender para quem? Vender para quem? A massa salarial vai enxugar, nós vamos ter uma deflação. Veja a entrevista do ministro Delfim Neto, que está no nosso canal. Vamos ter uma deflação terrível. Vai haver um empobrecimento enorme do país. Se o PIB vai cair menos 9,1, de acordo com o FMI, você imagina. E já a queda de 2015 e 2016. Portanto, é momento de emergência nacional. O que está se colocando agora é uma questão da ação. Aí a sociedade tem de se movimentar. Os sindicatos de trabalhadores, os sindicatos de empresários, a sociedade civil, associações, movimentos, né? E logo as ruas vão ter de ser ocupadas, com todos os cuidados em relação à crise sanitária, né? Mas isso é essencial, né? E ação na justiça, conversar com deputados, no caso do Congresso Nacional, senadores, né? É porque o país está anestesiado, está achando que tudo vai ser resolvido lá na frente, não vai. O rombo nas contas públicas vai ser enorme. E como você resolve o rombo nas contas públicas? Primeiro, você precisa aumentar os tributos, porque você vai cortar da onde os gastos numa situação como nós estamos. Inclusive porque a receita vai ser menor. Veja a receita das prefeituras, como vai cair, dos governos estaduais e da União. Todo mundo é obrigado, não porque quer, deixar de pagar impostos. Vai falar para um microempresário se ele tem condições de pagar todos os impostos que aparecem. Não tem, né? Ou um cidadão que precisa pagar o IPTU da sua casa, vai atrasar. Isso para pegar, no caso do IPTU, que é uma receita municipal. É uma situação terrível, é um caos administrativo, um governo que não consegue nomear um ministro, que não consegue passar um pente fino para saber quem é Decotelli. O general Heleno, não sei se o cão Augusto foi uma homenagem a ele o nome, mas o general Heleno, que é o sargento Garcia dos generais, sargento Garcia do Zorro, assistam, né? Ele não consegue pegar um currículo e saber se é verdadeiro ou falso. Tá na hora de cair a ficha para todos nós, né? Bem, se você gostou dessa live e tantas outras do meu canal, se inscreveu, sugiro que eu faça. É fácil, www.cursodovila.com.br. Vocês. Ah, não, perdão, o blog do Vila. É o blog do Vila, Marco Antônio Vila, né? Ative as notificações, coloque comentários, likes e aí sim, na plataforma www.cursosdovila.com.br, lá vocês encontrarão o curso História Política das Constituições Brasileiras, com todas as informações, uma análise política das sete Constituições. Assista a última entrevista, toda. Mas a última em especial, do ministro, ex-ministro Mandetta, que está excelente, tá? Nos encontramos amanhã e vamos continuar debatendo e buscar soluções, analisar, pegar a história, refletir sobre o Brasil e encontrar saída. Vamos encontrar saída, mas só com participação, reflexão e ação. Até!
Olá, já estão abertas as inscrições para o meu curso História Política das Constituições Brasileiras. Nós vamos fazer um voo histórico de 1824, a primeira Constituição, até 1988, que é a última Constituição. Vê detalhes, curiosidades, discussões políticas, relação entre Constituição e a realidade concreta da vida das brasileiras e dos brasileiros. É fácil, acesse www.cursosdovila.com.br e se inscreva. Até!